contando as suas dificuldades de tratar com o calculista alemão, né? É. E hoje o que nós percebemos, sobretudo com essas grandes obras da Copa do Mundo, Olimpíadas e coisas do gênero, é que essas consultorias de estádios e projetos de certo porte que vêm, que estão sendo realizados pelo Brasil, tem consultorias estrangeiras, tem elementos que a gente não sabe muito bem como funciona. E vocês estavam também, por outro lado, chamando a atenção que a nossa engenharia já não corresponde àquilo que, em certo momento, ela respondia e ela não responde hoje. Então, como você vê essa certa internacionalização? Então, você precisa, aparentemente, buscar um especialista na Alemanha para fazer essas estruturas. Os estádios que nós fazíamos, estádios, agora estão sendo feitos por especialistas estrangeiros. Todos. Como você vê essa situação? Acho que é extremamente ofensivo a nós, brasileiros, né? Porque com conhecimento tecnológico tão primitivo, quase, que exige uma construção civil, acho que não tem, isso aí não cria paralelo com outros conhecimentos tecnológicos que têm que ser muito mais aprofundados, né? Mesmo na biomecânica, em tudo. Então, esses conhecimentos tecnológicos, eu não sei por que precisa de chamar um técnico alemão, né? Agora, o escritório de Leonardo é um escritório famoso, Ponte Spencer. Agora, sabe por que aconteceu isso? É porque nós não fabricamos cabos Spencer, nós fabricamos cabos para estruturas atirantadas, essas. Mas não são cabos protendidos, temos essa tecnologia dominando já há bastante tempo. Mas o cabo Spencer, das pontes Spencer mesmo, nós não temos, tem que importar da Alemanha. Então, o sujeito já acha que importando o cabo é melhor importar o calculista também. Mas isso não faz parte, eu acho que qualquer calculista é capaz. Eu tentei, eu briguei com os caras, né? briguei com o calculista várias vezes. No final, a última briga foi terrível, sabe? Eu fiquei até envergonhado depois, porque não gosto de estar, assim, de chegar a levar esse nível. Mas eu acho, por exemplo, que nós temos a Ponte Pense, ela não tem nenhum não tem essas dificuldades. Tanto assim que a Golden Gate está lá há cento e tantos anos. Então, como é que agora a gente desaprendeu? Isso só para ilustrar o que você estava falando. A gente desaprendeu, quer dizer, o ser humano desaprendeu, agora só os alemães sabem fazer pontes Spencer. Isso é o que parece. Mas não é, isso é um complexo. Faz parte dos trustes do domínio tecnológico. O outro, e o Brasil tem calculista? Claro que tem. Claro que tem. Porque agora não temos os cálculos. E olha, as obras atirantadas. Também então, assim, tem uma empresa, que é uma multinacional que está aqui, que ela tem o controle geral sobre a venda desses cabos. Então, daqui a pouco, também nenhum calculista vai poder mais fazer. Eles é que vão ter que fazer os cabos. Eles, por enquanto, eles fornecem os dados para os calculistas fazerem. Mas daqui a pouco também não vão fornecer mais. Aí você fica na mão de uma multinacional dessas que controla tudo. Vende o cabo, faz tudo. E será que perderemos a capacidade de projetar e construir estádios de futebol? Parece, né? Esse estádio que está sendo feito lá na Fonte Nova, lá em Salvador, toda a tecnologia alemã, não tem nada aqui que foi proposto por um brasileiro ali. Não tem nada. Foi tudo alemão. E não tem nada demais. Agora estão falando cobras e lagartos, né? Da cobertura que vai ser montada, né? Com cabo, não sei o que, papapá. Os romanos faziam isso. Os romanos faziam isso. Você não vê o concurso que houve para o Maracanã, né? Em 50 e qualquer coisa, antes de 48. Pois é. O concurso do Maracanã, quer dizer, na época, quer dizer, a tecnologia aplicada ali, mesmo para o projeto que ganhou, né, do Paulo Bastos, do Paulo Bastos.